thinking I would know what the future bring. All the highs and lows, said I'm gonna win, though the world might spin. Now I'm sitting here like I'm no one. It rains down on me. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, nesse vídeo a gente veio ajudar vocês, entendeu? Como pessoas vieram ajudar a gente a comprar uma casa, entendeu? Como comprar uma casa, como financiar uma casa. Então a gente pensava assim que a gente nunca ia conseguir financiar uma casa. E vocês perguntaram muito pra gente no Instagram: Anne, fala pra gente como que vocês conseguiram financiar uma casa, como que vocês conseguiram fazer que o banco aceitasse o financiamento na Minha Casa Minha Vida. E a gente vai explicar pra vocês, gente, tudo pra poder ajudar vocês também. Você que trabalha autônomo, entendeu? Trabalha pra si mesmo. Então a gente vai explicar pra vocês porque uma pessoa ajudou a gente. A gente não sabia disso. O ano passado, tipo assim, uma amiga nossa que hoje faz a nossa contabilidade. Isso. Entendeu? Ela mexe com essa parte. Ela pegou e falou pra gente: família, por que vocês não pagam imposto de renda? A gente falou assim: imposto de renda? Ela falou assim: é um imposto de renda. Por quê? Porque não adianta você que trabalha autônomo, a gente que trabalha autônomo, por que autônomo? Porque o YouTube, o Instagram, não é registrado, entendeu? Então não tem comprovação de tipo de renda, entendeu? Não comprova a sua renda, entendeu? Você ganha... Deixa eu só explicar um negocinho pra quem não tá entendendo. Tipo assim, ó, antes de explicar a nossa história, vamos explicar pra vocês primeiro uma coisa. Você que trabalha registrado em alguma empresa, teu marido também, às vezes nem você sabe. Se você trabalha registrado, teu marido também, vocês dois têm um salário, é possível sim vocês financiar uma casa pelo Minha Casa Minha Vida. Vocês conseguem, é só vocês ir atrás. É claro, tem que ser uma casa mais popular. Se os dois têm um salário mínimo, tem que ser uma casa mais popular, mas vocês conseguem, é possível, é só ir atrás. Agora, vamos supor, Anne, meu marido, ele não trabalha registrado, mas ele trabalha, ele tem um salário bom, tá? Mas ninguém dá credibilidade, ele não consegue. Anne, eu também, eu trabalho vendendo Avon, eu vendo Natura, eu ganho bem, mas eu não consigo, porque eu não tenho um registro na carteira. É isso daí, é que nem a gente. A gente trabalha todos os dias, mas a gente não tem registro na carteira. Ou seja, é como se o banco olhasse que a gente não tem renda, entendeu? É isso que significa. Por que o banco vai liberar o financiamento pra gente se a gente não tem renda? Mesmo que você tenha movimentação bancária, dinheiro que cai na tua conta, isso não comprova. Porque no dia de amanhã pode não cair mais, entendeu? É assim que significa. Então, meus amores, aí o que aconteceu? Aí essa amiga nossa que faz o nosso imposto de renda. E imposto de renda é o quê? Todo ano você tem que pagar o imposto de renda, entendeu? E é assim, ó, em janeiro agora, a gente vai pagar o imposto de renda desse ano, de 2019, isso, entendeu? Então, quando a gente começou a pagar o imposto de renda, foi em janeiro desse ano, de 2019, a gente começou a pagar o imposto de renda de 2018, isso, certo? Então, a gente pagou tudo, aí demora tipo 6 meses, você pagando tudo certinho, como que é? Você vai parcelar o imposto de renda em 8 vezes, entendeu? Então, te fica muito barato, fica tipo uma parcela... Sim, peraí, eu vejo. Anne, o que é imposto de renda? Gente, imposto de renda é um imposto, claro, que você tem que pagar pro governo por você ganhar bem. Como assim ganhar bem, Anne? Gente, ganhar bem pro governo já é mais de 2 mil por mês. Se você ganha R$3.500. Se o seu marido é pedreiro, entendeu? E ganha R$3.500, até mais de R$3.500... Você tem que declarar isso daí e aí vai te ajudar, entendeu? Sim. Tipo assim, ó, por um lado as pessoas olham, eu não vou ficar pagando imposto pro governo. É ruim, gente, é ruim. É só ruim. Que te dá muitos benefícios. Por quê? Porque o governo, os bancos vão te olhar como você tem aquele emprego registrado ali. É como se fosse um carimbo na carteira, vocês estão entendendo? Então, tipo assim, a gente fez o nosso imposto de renda e ali no imposto de renda você declara quanto você ganha por mês. Então, a Anne, vamos supor que eu ganhe, meu marido ganha 4 mil. Você colocou lá, meu marido ganha 4 mil por mês. Então, todos os meses seu marido ganha 4 mil, você vai pegar esse imposto de renda e vai levar até o banco. Quando você gera esse imposto de renda, gera um imposto, que é o que você tem que pagar. Entendeu? É aí que você tem que pagar. Vamos supor, então, que deu lá R$1.000 pra você pagar de imposto. Gente, você não precisa pagar esses R$1.000 de uma vez. Não, você pode parcelar, entendeu? Então, você pode parcelar em 6 vezes, em 8 vezes. Assim como foi com a gente também parcelou. Você não precisa dar todo esse dinheiro de uma vez, entendeu? Então, tipo assim, não é uma coisa impossível. Você consegue fazer. Entendeu? É muito bom, gente. Por que é muito bom? Porque você, tipo assim, a gente começou a pagar em fevereiro, entendeu?
E, tipo, agora, A gente levou tudo até o banco. aconteceu, é, levamos até o banco, porque você tem que Cadastramos, levar, isso. explica certinho. A gente, quando você gera imposto de renda, vai gerar, tipo, um monte de papel. Aí você vai pegar essa pasta de papel, você vai levar até o seu banco. Qual é o banco que você tem em conta? Você vai lá, senta com a pessoa, eles vão registrar. Aquilo ali é como se fosse o seu contra-cheque, é o que você recebe de uma empresa, por Como se exemplo. fosse registrado, né? Isso. Aí você vai, aí ele vai registrar. Ou seja, naquele exato momento, gente, o banco, ele já te dá um monte de benefício. O próprio banco já te dá cartão de crédito, ele já te dá cheque, se você gostar de cheque. Ele te dá limite, tipo assim. Limite especial, limite chama. especial, tipo assim, você não tem nada no banco, entendeu? Aí ele libera lá 5 mil reais lá pra você, 10 mil reais. Você consegue fazer empréstimo pelo banco, você consegue financiar um carro pelo banco. Todos entendeu? Os benefícios, entendeu? Que você não tinha quando você não pagava imposto de renda, que você é autônomo, aí você começa, quando você paga o imposto de renda, você começa a ter os benefícios, entendeu? Sim. E o que que acontece? A gente começou a pagar em fevereiro o imposto de renda, que é de 2018. E esse ano a gente vai pagar em janeiro, entendeu? O ano de 2019. Aí a gente começou a pagar em fevereiro o imposto de renda. Aconteceu tudo aquilo que aconteceu, que a gente perdeu a casa, tal, tal. Olha só, gente, deu 9 meses? Fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Quase 10 meses. É, 10 meses, entendeu? Que a gente já. A gente. A última parcela foi esse mês, né? Foi. É, a gente parcelou e pagamos a última parcela em dezembro. A última parcela foi esse mês, gente, que a gente pagou tudo imposto de renda. Então, pra você ver, só esse ano que a gente começou a pagar, do ano de 2018, a gente foi lá na caixa, entendeu? Levou todos os papéis da Ana e tudo e fez o Simulação a simulação de financiamento foi aprovado, entendeu? Foi aprovado uma quantia em dinheiro para dar entrada numa casa. Só que, gente, você que vai comprar uma casa, você tem que dar 20%. Como assim 20%, Ginaldo? Qualquer casa, se for financiar na Minha Casa Minha Vida, você tem que dar 20%. Eles vão lá e liberam para você 150 mil. Aí você tem que dar o quê? 20 mil. Você tem que dar os 20% do valor. 20% do valor, entendeu? Então, tudo assim, tudo, todas as quantias que eles liberar para você, você tem que dar 20%. Então, quando você já tem que se preparar, entendeu? Quando você já é juntando um dinheirinho, tudo. Sim, e uma coisa que também aconteceu comigo com o Reginaldo, que a gente não esperava. Tipo, a gente juntou, a gente conseguiu às pressas juntar o dinheiro da entrada. E quando a gente viu que a gente tinha o dinheiro da entrada, aí veio aquele monte de papel de documento pra pagar também. Foi quando a gente falou, putz, e agora? Gente, foram 11 mil reais e alguns 11.400, não lembro. A gente fez aquele vídeo mostrando pra Isso, vocês. Foram mais de 11 mil reais de documentação que você tem que pagar. Por quê, gente? É normal, você tem que pagar. Normal. Imposto da casa, você tem que pagar TBI da casa, é um monte de você coisa. Você tem que pagar até o cara que vai lá pra olhar a sua casa, isso, que é da até caixa, o engenheiro que tem que avaliar. Aí deixa eu explicar pra vocês. A gente tá no processo agora de escolher a casa, certo? A gente escolheu a casa, vai ir um técnico, né? Não, a gente escolheu não, pensar que nós já escolhemos. Não, eu tô falando assim, quando a gente escolheu uma casa. Se a gente escolheu a casa, isso. A gente escolheu, certo? Ó, essa casa que a gente quer, tal, tal. Isso. Aí a gente vai falar com a imobiliária vai avisar a caixa, aí a gente vai ter que pagar um dinheiro para o engenheiro da caixa, que é o quê? A gente vai ter que pagar R$750 para ele. Ele vai lá na casa onde a gente escolheu essa casa, ele vai verificar a parte elétrica, a parte hidráulica, a parte, tipo, todos os cantos, ver se não tem trinco, ele vai verificar se a casa é numa localização boa, se aquela casa vale a quantia que a caixa vai pagar pro dono, isso. Entendeu? Então é tudo isso. Aí ele vai lá e aprova. Aprovou. Aí volta pra caixa, foi aprovado. Aí agora vai ser o quê? Vai ser a documentação. O proprietário tem que estar com toda a documentação em dia, isso. Toda a documentação que a caixa necessita, entendeu? Aí a gente vai, a gente não faz nada, a gente só vai na imobiliária, o cara vai falar, não, tem que pagar tanto, 11 mil reais, entendeu? Só que esses 11 mil não é de uma vez, gente. Não. É tipo assim, ó, que nem ele falou, é 750 do engenheiro, é 750. Aí daqui a pouco tem 3 mil de uma documentação do cartório. Você tem que ter 3 mil. Tipo assim, juntando todos os picados, dá 11 mil, entendeu? E aí o que que acontece? Dá, tipo, dessa hora até a hora que, tipo, já finalizar tudo, é de 30 a 60 dias. Por que 30 a 60 dias? Porque demora umas 3 semanas, 2 semanas para arrumar a documentação. Sim.
Certo? É depois, depois que você assinou com a Caixa. Ou seja, você só vai assinar com a Caixa depois que o engenheiro aprovou a casa. Então o engenheiro aprovou a casa, aí a Caixa vai chamar todo mundo, a gente vai assinar, o dono da casa vai assinar, entendeu? Depois dessa assinatura, que vai correr de 30 a 60 dias, você está entendendo? Aí deixa eu te falar uma coisa para você, igual assim, se a gente escolheu uma casa, tudo, aí conversamos, a gente já deu 20%, certo? A gente conversou com o proprietário e tudo, aí o proprietário foi lá, o engenheiro foi lá, acertou tudo, a gente já assinou na caixa, ali o dono já vai estar, já tá tudo certo para ele ganhar o dinheiro, entendeu? Já tá tudo certo, não tem nada de errado mais, ele vai ganhar o dinheiro que a caixa vai dar para nós. Aí, se ele for uma pessoa boa de coração, ele vai pegar, ele pode falar assim, não, Ana e Reginaldo, pode entrar na casa, tudo, entendeu? Ah, aí eu fico esperando receber o dinheiro, entendeu? Então, tem tudo isso aí também. Não, tipo assim, vamos falar a verdade. O que nós esperamos? Porque assim, gente, o papo da imobiliária, ele viu tudo que aconteceu com a gente, ele sabe tudo que aconteceu com a gente. Então, ele falou essa hipótese, gente. É, mas acontece. Isso, acontece. Tipo assim, ó, quando a gente escolheu a casa, aí, se o proprietário for uma pessoa muito gente boa, vocês estão entendendo? Se ele for uma pessoa muito gente boa, depois que já assinou tudo, mesmo sem ele receber, porque, gente, esses 60 dias é pro dinheiro cair na conta dele, vocês estão entendendo? Mas a documentação vai estar tudo certo. Então, tipo assim, se o pago, né, imobiliário entrar junto, né, fazer lá a cabeça dele e ele deixar, tem a possibilidade de a gente entrar na casa antes dos 60 dias. É uma coisa que a gente vai orar muito pra acontecer, entendeu? Então, agora voltando assim, gente, vou falar pra vocês. Você que trabalha autônomo, recebe seu dinheiro, entendeu? É, tem o seu sonho de ter a casa própria, vocês conseguem, gente. Você é capaz de conseguir, entendeu? Coloca Deus na frente e corra atrás do certo, entendeu? Por que não adianta, gente, você, o seu marido ganhar 4 mil reais, 5 mil reais e você não pagar um imposto de renda, você não pagar aqueles carnê, como fala? Carnê leão, você não paga nada. Então o que acontece? Você não, seu marido não pagando nada, você pode ver que você vai nas qualquer lugar para tirar uma televisão, uma geladeira, um celular, você não consegue tirar. Por quê? Porque você não tem crédito, entendeu? Então, você não tendo crédito, você não tem nada, entendeu? Então, você não consegue realizar seus sonhos, você não consegue tirar as coisas, você tem que tirar tudo à vista, entendeu? Então, é isso que a gente fala para vocês. É, a gente paga o imposto de renda e, graças a Deus, a gente conseguiu tirar... fazer um financiamento na Minha Casa Minha Vida. Você também consegue, gente. Entendeu? Tem muitos youtubers que ganham muito dinheiro mesmo, entendeu? Só que eles não pagam, tem muitos que não pagam, entendeu? Então o que acontece? Eles só conseguem comprar à vista, entendeu? Então é complicado. Mas às vezes até que nem isso, às vezes a pessoa não sabe, às vezes a pessoa, entendeu? Não, ninguém nunca explicou pra ela, é que tá. E mais uma coisa muito importante, se você que tá sentado, você escutou esse vídeo e falou, nossa, então eu tenho a chance. Claro. Você tem interesse de fazer, você vai até uma contadora, isso se chama escritório de contabilidade, você vai até lá, senta e explica a tua história e fala, ó, eu fiquei sabendo disso. É possível? A pessoa vai explicar tudo muito melhor do que a gente, ela vai explicar tudo que você pode fazer, o que não pode fazer, nas leis, tá, gente? A gente tá contando o que aconteceu com a gente, mas isso tudo tem leis, tem coisas pra ser seguido, tá bom? Então, aí você tem que falar, assim, ó, eu queria fazer as coisas certinho, porque eu quero quero comprar uma casa, sabe? Então, eu e meu marido, a gente ganha tanto, mas a gente não consegue. E eu fiquei sabendo que com o imposto de renda eu vou conseguir, é verdade? Aí a pessoa já vai te explicar, já vai falar que é verdade e vai te ensinar a fazer tudo, entendeu? E também o próprio escritório... Gente, eu vou te falar uma coisa pra você, ó. O que que aconteceu com a gente? A Anne levou os papel lá na caixa, né? Nem foi a Anne, a Anne mandou os papel pra imobiliária. Sim. A imobiliária levou até a caixa pra ver se é aprovado o financiamento no nome da Anne, certo? O que que eles olharam, gente? Eles não olharam a movimentação. Podia ter entrado 100 mil reais lá. Eles não iam olhar os 100 mil reais, igual que o Pablo explicou. Ele olhou o imposto de renda. Entendeu? Se estava pagando certinho e quanto que era o imposto de renda, entendeu? Então, isso que ele olhou, entendeu? Então, tipo assim, igual que a gente explicou para vocês, não adianta o seu marido
você que trabalha autônomo com coisa de beleza, ou trabalha autônomo salão qualquer de beleza, coisa, salão de beleza. O que a gente quer dizer, gente? Ah, eu trabalho no salão de beleza, eu sou manicure, eu vendo coisas, e eu ganho horrores de dinheiro. Ah, Anne, mas eu ganho 4 mil reais, Anne, eu ganho 5 mil reais, e eu não consigo tirar uma casa. Você não vai conseguir, meu amor. Por quê? Porque você pode entrar lá dinheiro na sua conta, tudo, mas você não tem um motivo, não tem... Como fala? Não tem comprovante não de renda. Não tem comprovante de renda. Não tem que comprovante. O banco, que o banco pensa? Pode entrar 10 mil hoje, 15 mil amanhã e 20 mil no outro mês. Só que... E o ano que vem? Será que vai entrar? Tipo, entendeu? É isso que ele pensa. Isso daí não é uma renda. Isso aí é uma renda extra. É uma coisinha que vai caindo. Não é o que você ganha por mês. O banco quer saber quanto você ganha por mês. É fixo, vocês estão entendendo? E no imposto de renda você tem que falar do que você trabalha, você tem que dar endereço de onde você trabalha, é tudo, você tem que fazer um monte de coisa, entendeu? Então é como se sim, você trabalhasse numa firma e você ganha tanto por mês. É isso. E é isso, meus amores. Espero que a gente venha ter ajudado vocês, entendeu? Esse vídeo a gente fez com muito amor e carinho. Por quê? Porque do mesmo jeito que pessoas ajudaram a gente, entendeu? A mulher que faz o nosso posto de renda ajudou a gente, entendeu? Explicou. Não vou falar pra você que a gente foi cabeça dura também. Nossa. Quando ela falou, eu falei, não. Fica pagando imposto pro posto governo. De renda. Ela falou, não, faz, gente. Família, faz, porque isso aí é benefício pra você. E hoje a gente só tem que agradecer primeiramente a Deus e depois a ela, entendeu? Que ela abriu nossos olhos. Entendeu? Então a gente veio aqui pra ajudar vocês também, falar pra vocês que vale muito a pena, entendeu? Você fazer um imposto de renda, seguir certinho para vocês ter crédito, entendeu? E conseguir realizar o sonho de vocês, que é ter a casa própria, tá? Espero que a gente venha ter esclarecido, ajudado. A gente só não vai mostrar o imposto de renda, por quê? Porque já vazou, dados, já vazou o número da Anne, vazou uns dados, documento. Entendeu? Aquele dia que a gente tava muito nervoso, entendeu? Então, mas é isso, tá, gente? A gente veio querer ajudar vocês aí. E é isso, tá? Grande beijo pra vocês, meus amores. Fique com Deus. E daqui a pouco nós já tá indo lá pra ver o... Fazer ultrassom morfológico. Morfológica. E ela passar com a médica. Com a médica. Gente, tô muito ansiosa, hein? Porque já faz uns 2 meses que ela não passa com a médica. Verdade. Né? Aconteceu tanta coisa que eu fiquei sem passar com a médica. Mas, ó, fiquem ligadinhos que amanhã então o vídeo vai estar top, tá bom? Gente, ó. Grande beijo pra vocês. E, gente, deixa lá no Instagram, tá? Ah, eu tô indo atrás e tal, tá dando tudo certo, é isso mesmo que você falou, entendeu? Porque vocês deixando comentário lá, gente, muitos comentários, muitos. Não tem como, não adianta a gente falar pra vocês que a gente vai responder todos, não tem como. Entendeu? Só se a pessoa parar e ficar o dia todo respondendo todos os comentários, porque é muita gente. Muita gente. Não é pouquinha, graças a Deus. Mas você deixa lá tudo, que aí se a gente ver tudo e responder... E aí a gente vai tirar um print e vai colocar no Instagram para incentivar as pessoas também a saber disso, porque tem muita pessoa que não sabe, tá? Ó, grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo, viu, meus amores? Tchau, gente.